todos os dias, independente de você ver ou não. Nós não servimos a Deus pelo que Ele faz, nós servimos a Jesus pelo que Ele é. Ele é Filho de Deus. E com isso, nós acreditamos que Ele é nascido de Deus e nós também nascemos dEle. Nascemos do Espírito. Nascemos, e o Senhor disse para Nicodemos, né, no Evangelho segundo escreveu João, capítulo 3, Nicodemos, necessário te é nascer de novo, nascer da água e do Espírito. Ele disse, como pode ser um homem velho nascer? Porventura voltaria novamente para o ventre de sua mãe e nasceria? O Senhor disse, Nicodemos, você já é doutor em Israel e não sabe essas coisas? Quem é nascido da carne é carne, quem é nascido do Espírito é Espírito. Então veja que essa palavra tem tudo a ver com a sua vida esta noite, com a nossa vida esta noite. Vemos o movimento do mover de Deus nessa tarde, vimos o Senhor trabalhar, um lugar onde pairou a oração, onde pairou o Espírito Santo, onde as pessoas deram lugar ao Espírito Santo, uma grande corrente de oração foi feita. Certamente Satanás não está satisfeito. Certamente o inimigo não está satisfeito. Porque o que aconteceu hoje foi notório. Tá? Isso é novidade. Hoje ouvi pessoas chorar pelo Espírito Santo, homens e mulheres cheios do Espírito Santo e também cheios de autoridade. Veja a ex-primeira dama, uma mulher simples, humilde, que levantou a intercessão, e a Danailda estava lá, a vovó estava lá no meio. É, então nós sabemos que isso que move isso, pastora, é a nossa fé. Isso nos move. Ninguém foi pago para estar ali. Ninguém recebeu para estar ali. Todos que estavam ali foram de liberal, de coração, com prazer. Foram porque tem uma causa para lutar. Foi porque acredita que Deus ainda faz milagres, que Deus ainda faz sinais. E que nós estamos na luz, como na luz também Ele está. E se nós estamos na luz, temos comunhão uns com os outros. E veja isso, se isso não é uma comunhão de um povo de Deus, reunidos de vários estados e cidades. Foram muitos ônibus de viagens, hotéis já estavam lotados. Famílias com animais de estimação, com crianças de colo, crianças recém-nascidas, mulheres grávidas, outras já idosas. Quem uniu esse povo? O que que motivou esse povo a estar ali? Ninguém foi pago para estar ali. Foi apenas uma convocação de alguém que levantou a sua voz e disse, vamos batalhar pelos nossos direitos. Então veja, a fala do Nicolas foi muito bem colocada ali. Foi muito bem colocada a fala do Nicolas. Quando ele disse que Moisés abriu caminho para Caleb e Josué entrar na terra. Ele não entrou na terra, mas ele abriu o caminho. Assim como ele disse hoje, na sua fala, na manifestação, ele disse, talvez nós não vejamos isso em nós, mas veremos nos nossos filhos, nos nossos netos, bisnetos, se Jesus não vier arrebatar a igreja nesse tempo. Agora entenda, isso o que move é a nossa fé, sabe? Acreditar que Deus pode através da oração. Então, uma multidão de intercessores, uma multidão de pessoas motivadas a orar, a interceder, isso vale muito a pena você olhar e acreditar que tudo é possível. Satanás não pode causar mais medo em você. Depois desse dia de hoje na Paulista, ninguém mais nesse país do contra pode roubar isso de você. Ninguém pode tirar isso de você. Porque o 8 de janeiro pairou, né, durante um ano, colocando medo nas pessoas. Mas a partir desse dia de hoje, eles podem se preparar.
a nação brasileira retomou pelo menos o poder da autoestima, retomou o poder da comunhão. Caíram por terra hoje. Eita, Arabanda soube, Aramante ouve, ô glória. Caíram por terra hoje. Caíram por terra hoje, nessa manifestação, o espírito do medo, o espírito da escravidão. Caiu por terra hoje, nesse grande evento, o espírito do medo. O povo que estava traumatizado pelo 8 de janeiro, de medo de ir às ruas novamente. Hoje o povo retomou esse poder. Hoje o povo retomou esse poder nas suas mãos e entendeu que é possível unir pessoas de dentro e fora do país. Em um só propósito, em uma só comunhão, por um objetivo, por um propósito, trazer a luz para a terra, trazer esse avivamento. Não pensa você que esse avivamento já prometido há muitos anos para a igreja do Senhor na terra não virá se não tiver comunhão. A igreja precisa estar voltada para esse tempo. E esse grande avivamento vai se dar. Deus levantou este homem e certamente vamos redobrar as orações pela vida dele. Vamos redobrar as orações pela sua família. E inclusive nesta noite, eu quero convidar você a orar, inclusive, pelo pastor Silas Malafaia. Porque ele botou a cabeça na berlinda. Ele comprou uma briga. E nós entendemos pela palavra que quem conosco não ajunta, espalha. E esse homem tem tentado ajuntar para poder trazer esse movimento do lado. Ele pode ter todos os seus defeitos, assim como eu também tenho os meus. Você pode não concordar em tudo que eu faço ou que eu falo, assim como também não concordo com muitas coisas que ele fala ou faz. Não estou falando disso. A vida pessoal do Malafaia é ele com Deus. Estou falando de um homem que levantou com uma autoridade que precisava ser levantada para ajudar esta nação a se colocar de pé e defender os seus direitos e os seus valores. Então, se eu não concordo com ele em algumas partes, isso cai hoje, e nós tentamos olhar pelo lado positivo em de que ele tem feito. Eu não sei o que ele faz com as igrejas dele, não tem problemas para mim. A minha preocupação hoje é que ele botou a sua cara e ali na frente e comprou uma briga no mundo espiritual, e nós vamos interceder para que o Senhor venha trazer livramento, não só para ele, mas para os demais que ali estão. Amém, gente? Eu não tenho nada com a vida do Malafaia. Se ele é um aproveitador, se ele... Não importa quem ele seja. Tá? Quem ele é, representa para você. Durante muitos anos, nunca me representou muita coisa. Mas, estou falando por este lado. A dali, aquela lição de política lá de trás e trazendo às claras muita coisa que muita gente precisava saber. Então, para mim, ele ganhou um ponto positivo aí. Vamos orar sim, tá bom? Para que o Senhor venha cobrir todos com o sangue de Jesus. Amém? Que a sua fé seja aumentada nesta noite. Que a sua fé seja fortalecida esta noite. Quem é que pode vencer uma pessoa com fé? Quem é que pode vencer uma nação de fé? Um povo que ora, um povo que acredita, um povo que crê no unigênito Filho de Deus. Amém? Poderoso Deus, eterno Pai, clamamos o poder que é no sangue de Jesus. Primeiramente, pedimos perdão por nossos pecados, por pensamento, por palavras e por obras. Pedimos ao Senhor que venha renovar as nossas forças, tira o cansaço físico, espiritual, tira o cansaço em todas as áreas, Senhor. Renova nossas forças. Renova as forças do teu povo que ora conosco esta noite. Pai, foi um alívio muito grande estar junto ali hoje na Paulista e saber que o Brasil tem esperança. Saber que há esperança, é como o louvor que nós sempre cantamos, há esperança para a árvore cortada. Jó 14, 7. Há esperança para a árvore cortada. Que mesmo
se o seu tronco envelhecer na terra, ao cheiro das águas ela brotará. Vemos uma nação que despertou, vemos um povo que acordou, uma igreja que resolveu se levantar e assumir o seu papel. Então, nesta noite, nós clamamos, nós oramos por esta igreja que se levantou, que abraçou esta causa, que está junto na oração, que está junto na intercessão. Somos os teus servos, Senhor. A nossa fé está cada vez mais aumentada. E nesta tarde, hoje, ali na Paulista, a minha fé foi acrescentada, porque eu olhei ali com os meus olhos espirituais e vi o sobrenatural do Senhor acontecendo no mundo espiritual. Deus, muito obrigada por tudo que o Senhor tem feito nessa terra, pelos intercessores, milhares de intercessores em todo o mundo, por tudo que o Senhor fez e por muito mais que o Senhor ainda há de fazer. Eu quero pedir ao Senhor para blindar nesta noite a Michelle, blindar nesta noite o capitão, blindar nesta noite o Nicolas, Pai, todos que discursaram hoje nessa tarde, ali na Paulista, Senhor, cada um que esteve presente ali, Pai, que foi mesmo que de longe, não conseguiu chegar perto, Senhor, mas foi ali representando esta nação, que o Senhor venha trazer renovo para essas pessoas, cada um que ali esteve, seja a sua fé acrescentada, entenda que o Senhor tem grandes projetos para essa nação, porque esse lugar será ainda o celeiro das nações. Satanás perdeu, nessa tarde o adversário perdeu, no mundo espiritual ele tentou de várias formas impedir esse trabalho, impedir, Pai, quantas orações envolvidas neste trabalho para tarde, quantas pessoas jejuaram, quantos de nós pagamos um preço para que isso acontecesse hoje, e foi gigante, e foi lindo, e foi perfeito, porque o Senhor é perfeito. Aonde tem um povo que ora, aonde tem um povo que jejua, aonde tem um povo que tem fé, Pai, Satanás não tem poder contra essas pessoas. Eu oro esta noite pelo sangue de Jesus, pelo nome de Jesus, que toda obra satânica continua caindo por terra. Tudo que ele planejou, inclusive, Papai, como português que ficou parado no aeroporto, teve seu documento travado, mas estava lá em cima do palanque. Louvado seja o teu nome, porque o Senhor entrou com intervenção, o Senhor trabalhou, o Senhor bradou, e esta nação acorda mais forte, esta nação amanhã levantará mais forte, com mais força, acreditando que tem pessoas do bem, que tem pessoas do bem, que tem pessoas que acreditam. Oh, assim como o Senhor me revelou nesta manhã, Papai, quando a Michelle dizia, nós vamos cantar, como Miriam cantou, recanturéria, do outro lado do Mar Vermelho, nós cantaremos a vitória, nós vamos bailar como Miriam, Senhor, com as suas mulheres, profetizaram com seus tamborins, nós também adoraremos o teu nome pela vitória que virá para essa nação de fé, esse povo de fé, esse povo que ora, que intercede, que jejua, Pai, em nome de Jesus, levanta ao nosso favor, quebra o arco e corta a lança, queima os carros no fogo, blinda, Senhor, o capitão, blinda a sua companheira, blinda os seus, Papai, de uma forma poderosa, e que nenhuma ferramenta preparada contra a vida deles venha prosperar. Senhor, guarda-os de toda afronta, porque agora, depois de hoje, eita Jesus, me diz o Espírito Santo esta noite, dobrem as vossas orações, me diz o Espírito Santo esta noite, redobre as vossas orações, coloquem as vossas, a vossa fé em ação, porque nesta tarde, enquanto vós estavam reunidos, eles estavam tramando, enquanto vós estavam ali, eles estavam tramando, e nesta noite, me diz o Espírito Santo, redobre as vossas orações, nós não nos daremos por vencido, mas o Espírito Santo diz, continua
cobrindo este homem de oração, porque virá uma perseguição ainda maior depois desse dia. O Espírito Santo nesta noite, me arrepiando todinha. Eita, dergue a soga. Sangue de Jesus tem poder. Estou me arrepiando todinha, até minhas pernas. Sangue de Jesus tem poder. O sangue de Jesus tem poder. Pai, eita, cantore, manda a soga. Ah, papai, há poder no teu sangue. Há poder no teu sangue. Há poder no teu sangue. Há poder no sangue de Jesus. Há poder no sangue de Jesus. Eita, papai, nós oramos antes e vamos orar depois. É o antes, durante e depois. Porque nós não vamos cessar de orar enquanto não cantarmos o hino da vitória. Rei manda soga. Ergue a bandeira nesta noite. Cobre com teu sangue esta nação. Cobre com teu sangue os demais irmãos que oram todos os dias. Esta casa que ora comigo. Esse irmão, esta irmã, esta criança, esse idoso, esta adolescente. Papai, em todos os lugares do mundo tem pessoas que clamam. Então, nesta noite, faz cair por terra toda a retaliação do adversário. Todo o peso, toda a obra de macumbaria, de magia negra, de candomblé, voodoo. Sangue de Jesus tem poder. Oração contrária. Sai, Satanás. Pega a tua bagagem e vai embora. Você está desesperado. Você está desesperado. Mas a igreja está de joelho. A igreja está de joelho. Enquanto a igreja estiver de joelho, você não poderá contra esta igreja. Bebe, me anda, soube. Pai, em nome de Jesus, toda obra satânica, toda legião do inferno, as regiões celestiais, que caia por terra hoje, todo plano arquitetado para tirar, Senhor, a comunhão, a paz da nação brasileira, toda perseguição de Faraó contra Israel, caia por terra, em nome de Jesus. Senhor, levanta esta igreja, levanta teu povo, levanta, Senhor, milhares de pessoas em todo o mundo, Pai, na intercessão, no jejum. E assim que chegar ao Espírito Santo, renova as nossas forças, Senhor, para que possamos continuar nesta batalha. Nas cartinhas de 21 dias, nós vamos estar colocando, Senhor, os nossos projetos, as nossas orações em prol da nação brasileira e em prol dos nossos irmãos. Então, Pai, nesta noite, já vai enviando o teu exército de anjos, já vai blindando, já vai cercando cada casa, cada família, cada estado brasileiro, já vai cercando os meus irmãos que estão em outro país, vai dando livramento. A nação de Israel entra hoje, passa fogo nos quatro cantos, muros de Israel sejam blindados com fogo, em nome de Jesus. A nação dos Estados Unidos da América, em nome de Jesus, há uma aliança perfeita do Senhor que não pode ser quebrada, e nós levantamos o clamor para que Satanás seja envergonhado, para que todo principado caia por terra, para que o nome do Senhor dos exércitos prevaleça na terra, porque o Senhor é o general de guerra, assim como o Senhor me revelou na visão, aquele general com várias patentes, papai, pai, nesse evento foi justamente o que aconteceu. O general de guerra estava conosco hoje, porque aquela multidão só poderia estar daquela forma se o general, se os anjos estivessem ali acampados, e assim aconteceu. Por isso, nesta noite, nós te glorificamos, te agradecemos e pedimos ao Senhor que sela em volta cada casa, passa o teu sangue nos quatro cantos desta casa, passa o teu sangue. Toca nesse copo com água, nessa fotografia, nessa carteira de trabalho, nessa peça de roupa, dá livramento ao teu povo. Cura o câncer, as enfermidades, Senhor. Abre as portas de emprego, abre as portas para essa pessoa que está orando comigo agora, que colocou o seu nome aí. Pai, em nome de Jesus, bate o seu martelo. Pessoas que estão na UTI, no CTI, que estão ali, Deus Santo, aguardando o Senhor amado sair a biópsia. Pai, em nome de Jesus, que o Senhor tem poder agora de entrar e curar e repreender todo mal. Abre as portas, bate o seu martelo, porque, Pai, tu és o Deus das causas impossíveis. Para ti não tem impossível, tu faz do seu jeito, conforme aprove a tua vontade. Então, nesta noite, nós oramos para que o Senhor venha acrescentar-nos a fé,
Nos acrescenta fé, Jesus, para que nós possamos ver, Pai, do outro lado a vitória, porque os nossos pensamentos muitas vezes são turbados, o inimigo lança seta nas nossas mentes, Pai, a nossa mente é um campo de batalha, acrescenta a nossa fé, faz nós enxergarmos, Papai, o grande mover do Senhor nessa terra, há poder no sangue de Jesus, para jogar por terra todo o plano de Satanás contra esta casa, contra esta família, contra esse ministério, contra esta empresa, contra essa criança, esse idoso, joga por terra todo o mal, Senhor, levanta, Senhor, a bandeira da vitória, assim como Michele recitou o Salmo 24 nessa tarde, ó, levanta os portais eternos e entrará o Rei da Glória. Quem é esse Rei da Glória? O Senhor Deus forte e poderoso. Ele é o Rei da Glória. Louvado seja o teu nome. Papai, cobre com teu sangue cada um dos teus filhos que oram comigo, que estão nesse momento atribulados, angustiados, deprimidos, abatidos. Que o Senhor venha alegrar o coração de cada um deles. Move, Papai, cada pessoa que está orando agora e vai orar depois no gravado. Abençoa esta casa. Os irmãos vão participar da Santa Ceia esta noite, que o Senhor venha purificar, Senhor, venha limpar, Senhor, porque a única coisa que impede nos receber a comunhão contigo é o pecado, mas se houver pecado, 1 Epístolo de João, capítulo 2, diz, filhos, não pequeis, se vós pecar, tem diante de vós um advogado. Senhor, purifica os nossos pecados, abençoa esta família que vai estar reunida conosco agora, no partir do pão, na comunhão, que o Senhor possa transbordar de alegria, de coisas boas esta casa, esta noite, que o Senhor faça, Senhor, resplandecer a tua glória. Estamos terminando o mês de fevereiro e que esse mês que vai iniciar em março, que o Senhor venha continuar sendo conosco, quebrando grilhões, quebrando correntes, fazendo cair por terra todo impedimento, Senhor, que venha atrapalhar a nossa vida e atrapalhar esta pessoa, atrapalhar esta família. Nós oramos por todos, Senhor, pelos nossos microempreendedores individuais, pelos nossos empresários, por esse trabalhador honesto que só quer vencer, essa pessoa que está lutando para vender sua casa própria, para lutando para conseguir, Senhor amado, um bom trabalho na sua formação. Abre as portas, que o Senhor venha abençoar os que estão aniversariando esse mês, que passaram, Senhor amado, mês passado, as que vão entrar no mês de março, como a minha filha e tantos demais, que o Senhor venha trazer saúde, paz, alegria, restituição, renovo espiritual, e que a fé dos teus filhos sejam acrescentados esta noite. Assim eu intercedo, eu oro por todos, meu Senhor, confiando que o Senhor nos dará uma grande vitória. Pai, assim eu peço, que o Senhor venha nos dar a condição de voltarmos para novamente para o Espírito Santo, debaixo da tua cobertura, as tuas asas, como o Senhor nos trouxe, assim, vários estados brasileiros, que o Senhor possa nos levar de volta, Senhor, e continuar o trabalho que ali deixamos parado. Que o Senhor venha estar conosco, meu Senhor, em um nome de Jesus. Amém? Bora lá para a Santa Ceia, os irmãos que vão participar da Santa Ceia. Pastor Humberto vai estar ministrando aqui a Santa Ceia. E eu quero que você já pegue os seus elementos aí, seu pão, o seu suco. Fica aqui. Amém? Vamos ver aqui, partir. Pai do Senhor, povo de Deus, avalia ouvir a ministração, avalia prestando atenção em tudo que o Senhor falou, e só a igreja, irmão, só a igreja, a única instituição que tem poder de o que ligar na terra, também ligar no céu. Então, não podemos perder a nossa fé, porque sem fé é impossível agradar a Deus. Sem fé, você não enfrenta as batalhas. Sem fé, você não avança contra os inimigos do Senhor. Porque aquele que com o Senhor não ajunta, como foi dito, espalha. Então tem muita gente, irmãos, querendo espalhar um contra o outro, querendo espalhar um
da comunhão, querendo espalhar um da adoração, querendo espalhar um da palavra, do louvor, não é isso? De tanger os instrumentos, de cumprir o ídolo do Senhor, de exercer os seus direitos. Nós bem sabemos, assim como temos deveres, nós também temos nossos direitos. Cumprimos os deveres e exigimos os nossos direitos. É isso. Então a igreja, ela tem esse poder de unir nessa terra e tá unido na comunhão também no céu. Amém? Vamos estar fazendo menção da palavra de Deus. Vou pegar aqui a tradução mais antiga. 1 Coríntios, capítulo 11, versículo 23. Aleluia. 1 Coríntios, capítulo 11. Versículo 23. Diz a palavra de Deus através do apóstolo Paulo, amém? Porque eu recebi do Senhor o que também vos ensinei, que o Senhor Jesus, na noite que foi traído, tomou o pão e, tendo dado graças, o partiu e disse: tomai, comei, isso é meu corpo que é partido por vós. Fazer isto em memória de mim. Semelhantemente, também, depois de cear, tomou o cálice, dizendo: este cálice é o novo testamento no meu sangue. Todas as vezes que comeres o pão e beberes o cálice, anunciais a morte do Senhor, até que venha. Portanto, qualquer que comer o pão ou beber o cálice do Senhor indignamente será culpado do corpo e do sangue do Senhor. Examine-se, pois, o homem a si mesmo, e assim coma deste pão e beba deste cálice. Ok? Vamos orar pelos elementos. Aqui está o cálice, um suco de uva. Que está o pão. Vamos estar orando com fé. Tudo que nós ligarmos na terra é também ligado no céu. E este ato é um memorial para nós recordarmos do alto preço que o Senhor Jesus pagou por nós. O alto preço que Ele pagou para nos dar a liberdade. Liberdade para adorar o Senhor em espírito e em verdade. Liberdade para chegarmos até aos pés do Senhor. Liberdade para buscar a Deus, aonde eu estiver ou aonde você também estiver. Liberdade para buscar este Deus onipresente. Não importa o local, a distância, não importa o problema, não importa nada disso. Através do sacrifício de Jesus, através da nossa fé no Filho de Deus, amém? Através de nós aplicarmos a palavra em nossas vidas, vivenciá-la no nosso dia a dia, no nosso cotidiano, através de nós participarmos da ceia do Senhor, todas as vezes que nós comemos o pão e bebemos o cálice, nós estamos anunciando a morte de Cristo, até que Ele venha. Porque um dia nós estaremos mais participando da ceia como participamos uma vez por mês. Mas quando Jesus voltar e arrebatar a tua igreja, nós vamos participar com Ele nas bodas do Cordeiro. Amém? Amém, Jesus. Talvez hoje temos tribulações, momentos difíceis, momentos de perseguições, mas mesmo assim louvamos, adoramos e colocamos a nossa fé em prática. Mas naquele grande dia, não haverá mais choro,
Não haverá mais ranger de dentes, não haverá mais prantos, não haverá mais, né, coisas que tentam afligir a nossa alma, porque estaremos nas bodas do Cordeiro. Glória a Jesus. Sentado à mesa com o Senhor. Aleluia. E participando uma grande ceia. Aleluia. No céu. Louvado seja Deus. Oremos, Senhor. Pai, em nome de Jesus, sim, apresentamos, Pai, este pão. Sim, Senhor. Que o Senhor possa consagrar, Senhor. Sim, Deus. Que o Senhor possa trazer, ó Deus querido, o alimento para a nossa alma. Sim, Jesus. Para o nosso corpo físico também, que precisa do Senhor. Aleluia. Pai, este alimento vai nos fortalecer a cada dia mais. Sim, Senhor. Este alimento vai, Senhor, trazer-nos esperança, trazer vida, trazer força para avançar na vereda do justo, Senhor. Aleluia. Pai, transforme, Senhor. Pela nossa fé, nós oramos e pedimos a Ti. Que o Senhor é o pão vivo que desceu do céu. O Senhor é o Cordeiro de Deus que veio para tirar o pecado do mundo. Oramos e pedimos a Ti, em nome de Jesus. Amém, Jesus. Louvado seja Deus. Também apresentamos a Ti os cálices, ó Deus. Que o Senhor possa consagrar, que o Senhor possa, sim, meu Deus. Jesus. Está trazendo também agora este suco de uva. Sim, meu Deus. A representação do sangue de Jesus, que foi derramado na cruz do Calvário, para nos dar vida, Senhor, para reconciliar as nossas vidas contigo, Pai. Sim. Porque os nossos pecados fazem divisão entre nós e o Senhor, mas o sangue de Jesus, o Teu Filho, nos purifica de todo pecado e nos traz a comunhão contigo. Por isso, damos graças a Ti e pedimos ao Senhor, transforme esses cálices, este suco de uva, no sangue de Jesus. E que possamos obter agora, Pai, os livramentos, a comunhão, a restauração, a reconciliação a cada dia, até chegarmos ao arrebatamento da Tua igreja. Assim eu te peço, te agradeço em nome de Jesus. Amém, Jesus. Cristo já nos preparou, o manjar que nos comprou, e agora nos convida a cear. Com celestial maná, que de graça Deus nos dá, vem faminto tua alma saciar. Vem cear, o Mestre chama, vem cear. Mesmo hoje tu te podes saciar. Poucos pães multiplicou, água em vinho transformou. Vem faminto a Jesus, vem cear. Amém? Participemos juntos em comunhão do corpo e do sangue do Senhor Jesus. Amém, irmãos? Deus abençoe você. Você e a sua casa. Que o Senhor venha continuar. Com a força desse alimento, você vem aí romper em fé. Mais 30 dias. Amém? Te vejo agora só lá no Espírito Santo. Tá bom? Na quarta-feira nós estaremos na igreja, mas talvez amanhã não conseguimos fazer live com vocês. Depende do horário que eu chegar, tá bom? Mas na terça, certeza. Amém. Beijo, até amanhã. Pai do Senhor, Deus abençoe. Tá bom? Quero também externar toda a gratidão, todo o apoio aos irmãos que nessas empreitadas missionárias cooperaram, verdade, ajudaram na intercessão, ajudaram na imposições de mãos, ajudaram no louvor, ajudaram com seu abraço, com seu carinho, ajudaram com seus testemunhos para impulsionar a nossa fé a continuar no labor da obra de Deus. Amém? Ajudaram, obrigado por cada recepção, obrigado aí pelos mimos, né, pelos quitutes, né, regionais, que os irmãos de muito carinho fizeram para nós. E pode saber de uma coisa, eu já falava bem, agora eu vou falar é muito mais. Como diz a pastora, falo mesmo. Deus abençoe a todos, tá? Tchau, meus amores. A paz do Senhor. Até amanhã, se Deus quiser.